Palhaçada isso aqui, gente. Olha, não vai ter sessão porque não tem energia. No entanto, quando falta energia na sua casa, você não abandona a casa, não. Você permanece na casa. Entendeu? Mas eles não. Eles recebem para ir, sabe para onde eles vão? O evento. Eu também vou no evento lá, viu? Filmar vocês. Bonito. Vamos todo mundo pro evento, gente. Bora todo mundo pro evento. É, bonitinhos, em paletó, cheio dos paletó, entendeu? Para ir pro evento. Olha aí, vamos olhar, entendeu? Vamos pro evento. Vamos todo mundo pro evento. Meu amigo. Pode ser. Cara, vem comigo, já tô com a...